Voltamos à parte 2. Galera, como vocês já viram a parte, se vocês já viram a parte 1, tá carregando. Vou mostrar pra vocês. É só ir lá no meu canal. Aí, galera, você faz assim. Depois vem aqui. Tem essas dobradinhas assim, né? Aí você vem e faz isso aqui. Aqui, ó. E galera, tá feito nosso barco, mano. Não ficou muito bom, mas galera, obrigado. Não, galera, obrigado por ter assistido esse vídeo. Valeu. Ah, quase esquecendo, mano. Dá inscrito nesse canal. Dá 100 mil likes. Deixe seu comentário e, por favor, compartilhe esse vídeo. Valeu!